E aí galera, beleza? Aqui é o Arthur, sejam bem-vindos galera para mais um vídeo de Minecraft. Hoje aqui estou com a Livinha. Tá gritando teu ouvido, entendeu? É o quê? Tava gritando teu ouvido, entendeu? Aqui, ó. Desculpa. Oi, Village, tudo bom? Tudo bom, Village? E bom, galera, hoje aqui tô com a Livinha pra gente fazer uns testes. Livinha, a gente instalou um mod do Minecraft, você lembra que mod que a gente instalou? É... de clima? Sim. De clima? Mas sabe o que esse mod faz, Livinha? Faço a menor ideia. Eu estou com medo agora com essa pergunta. Livinha! Vamos fazer um teste, ok, Livinha? Você tá numa vila NPC, ok? Bem. Sem sair da vila, você vai ter que sobreviver, atleta, algumas coisas, atleta. Ah, tá bom? Ok. Entra numa casinha aí, Livinha. Entrar na casinha do villager? É, entra em uma casinha aí, escolhe uma casinha e entra aí, vai. Se quiser ficar na plantação também, não ligo, sabe? Não é muito seguro, mas... Eu vou ficar na casa do ferreiro, beleza. Fica aí, Livinha. Ok, Livinha. Podemos começar o experimento, Livinha? Bem, pode. Olha, começou, hein? Eita. Ai, o que é isso? Ok, Livinha, como é que tá indo aí? Tô bem. Tá bem, Livinha? Tô... Ai, tô viva. Ai, eu tô bugada no bloco. Eu tô bugada no bloco. Eu tô viva, se eu não tô mais. Tô bugada no bloco. O quê? E aí, Livinha, tá segura aí? Eu não sei, eu não consigo andar. Não consegue andar ainda bem, né, não? Eu tô com medo. Você quer andar? Eu lhe ajudo. Ó o ovelhinho, olha pra ovelhinho. Ó, ó o ovelhinho. E aí, Livinha, outra ovelhinha foi substituída. O que tá acontecendo? Quer olhar pra cima e ver? Eu tô com medo, eu prefiro ficar bugado aqui no bloco, meu. Você quer ajudar, não, Livinha? Eu vou até roubar aqui as roupas do bicho, eu tô com medo. Roubei a roupa do ferreiro aqui no baú. Ó, Livinha, tá? Tá bem aqui a situação, tá, Livinha? É... você quer entrar mesmo, não? Eu tô... Tá bugada. Então eu vou lhe ajudar, tá? Me ajuda. Ai. Ó! Oh! Ih, olha, ele saiu, ó. Ai. Assim. Ai, não. Vai, Livinha! Ai, não. Vai, Livinha! Ela não sabe se vai e se volta. Eu tô muito... Vou te dar uma ajuda, Livinha. Por que eu tô bugado nessa casa? Tá todo mundo indo embora, eu tô aqui. Vai, Livinha! Ai, não! Ai, eu vou morrer! Ai, eu vou morrer! Ai, Livinha! Aê, chuva de galera! Olha ele, tá vendo, Livinha? Não aconteceu nada de terrível, tá vendo? Acho que foi um impasse porque eu tava muito bugada. É, ó, tá indo, agora tá tranquilo, ó. Até pra não chover já, ó. Vamos ver o que sobrou da vila NPC, galera. Eita, tá chuva. É uma chuva. Isso com azul. Pronto, é a chuva, chuva bugada, Ó, tá parando de chover já. Ó, aí, tá vendo? Okay. Só tá com a chuva bugada aqui. Aqui onde eu tô parou. Aí tá é só nessa área mesmo, galera, que tá chovendo. É, não, que também tá, ó. Parece que tá caindo espinho do céu, mas tudo bem, galera. Vamos ver. O que sobrou da vila? Sobrou umas casas ali, uns blocos espalharam, sobrou tranquilo ainda. Eu vou ficar aqui na igreja. Vai ficar na igrejinha agora? Livinha tem uns outros experimentos pra fazer, ok? Você tá pronta? Isso. Ai. Eu vou ficar no topo da igreja, eu quero ver. Pior ainda. Ai, não! Eu tô voando! Nem começou! Eu tô voando. Você tá onde? Eu tô no céu! Ai, Livinha! Entra aí! Ai, eu tô... Não! Então vou lhe ajudar, Não, não precisa não. Ó. Ai, não. Agora tá caindo os blocos, tá vendo? Sabe quem invocou agora, Livinha? Que? Trovão. Ó, eu falei trovão e caiu um raio, você viu? Coisa bonita. Eu tô muito embaixo desse telhadinho. Calma, vamos ver agora. Embaixo de um bloco de telhado. Ó, eu invoquei aqui um vento forte, uma ventania. Agora, Livinha, eu vou fazer um teste. Um de aumento famoso, tá? Meu Deus, olha os raios. Ah! Ah! Eu botei uma escada aqui. Ah, Livinha! Não vá com eles, Livinha. Eu sou um mau caminhei, morreu. Calma, galera. Calma. Esse não é o teste que eu queria fazer ainda não, galera. Esse não é o teste que eu queria fazer. Esse não é o principal teste. Olha os blocos caindo do chão. É, Livinha. É, ó. Essa chuva aqui tá muito feia, né? Me desculpa, galera, por essa chuva bugada. Muito bugada. Chuva bugadaça. Mas é o seguinte. Ah, o que é isso? Ah, isso aqui é uma máquina que eu uso. Ok. A máquina de quê? Ok. Ok. Aquele ovo no meio faz parte do experimento, não? Ai! Ai! Galera, eu tô invocando todos os desastres naturais, galera, possível. Ai, não! De uma só vez! Tô me sentindo mais magra, mais leve. Livinha gravidade zero, ao vivo. Ela não sabe se voa, se não voa. Tá em dúvida. Eu tô tipo no shift. Vamos lhe ajudar, Livinha. Não, não precisa não. Tô de boa. Ai! Parece aqueles aquelas montanha-russa. Parece aquela montanha-russa. E você sobreviveu, né, Livinha? Você não morreu nenhuma vez, tá vendo? Eu tô no survival. Tá no survival, galera. Tá vendo, galera? Livinha sobreviveu a esse desastre natural, galera. Se quiserem mais vídeos desses Livinha sobrevivendo a desastres naturais, comente aí, que eu vou me divertir muito. Então é isso, galera. Espero que gostaram do vídeo. Deixa o seu like aí embaixo. Quer mais pro canal, ajuda. Se inscreve aí também. Se inscreve, é muito importante. Então é isso, pessoal. Valeu, beijos e até. Livinha. Bye. Fui.